família, tudo bem com vocês? Espero que sim. Nós estamos aqui saindo para ir atrás de comprar gás, água e alguns alimentos lá para casa, né? Porque a chuva não para, apesar de ter conseguido fechar as barragens, mas mesmo já chovendo muito, os rios estão muito cheios, então é melhor a gente se prevenir, né? Vai que aconteça alguma coisa mais grave, mas espero que não aconteça. Mas vamos lá, né, gente? Atrás das coisas, que eu não sei nem se a gente vai conseguir encontrar alguma coisa aberta hoje. Bom, gente, ó, o bairro Cordeiros aqui, ó, já tá tudo cheio, tá? Vocês verem lá, ó. Eles trancam a rua. Tá tudo cheio já de água aqui nessa parte baixa aqui do bairro Cordeiros. E a gente vai correr, né, pra... dá tempo de comprar as coisas, porque os nossos também, mais cedo ou mais tarde, vai encher. E sabe Deus agora quanto que essa água baixa. Enquanto não escorrer todas essas águas da cidade de cima, dos outros lugares, ela não... ela continua aqui, ela permanece. Ó, esses carros que o pessoal bota, todas as ruas aqui do bairro, já tá... transbordou. Aí agora a gente vai ver se o mercado tá aberto, porque um dos problemas que acontece quando dá esses tipos de alagamento assim, em grande proporção, eles fecham com medo de saque, sabe? Então a gente vai ver se esse mercado tá aberto, se não tiver a gente vai ter que procurar outro. Bom, gente, agora a gente tá saindo aqui do mercado e a gente vai procurar agora onde a gente encontra gás, né? E água. E água. Gente, desculpa até que hoje nós não tá muito rindo, né? Porque a gente tá meio nervoso, meio sabe? Meio nervoso, meio preocupado com a situação, é... medo de transbordar, de nós perder as coisas, né? E... a gente sabe que é difícil conquistar. E agora a gente tá indo, a gente também não sabe como que vai estar, né? Se a gente vai conseguir ter acesso no bairro ou não, tá? Mas nos desculpe, hoje nós não estamos muito brincando, gente, tirando sarro do outro. Eu mostrei a compra pra vocês porque a gente fez bem rápido, mas assim, na velocidade da luz. Porque a gente tá com medo de encher a entrada de Santa Regina e a gente não conseguir entrar. Tá, então, gente, foi bem rapidinho. Então rapidinho a gente tá indo agora ver se a gente acha um gás e uma água. Já pra deixar já reservado depois desses dias. E a gente mostra pra vocês aí, tá bom? Então bora com nós. Bora com nós. Ó, pessoal, o Circulares ainda segue fazendo a rota normal. Até que hora a gente não sabe, né? Mas ainda tá funcionando. Pra quem depende de ônibus pra ir pros lugares. Não sei se dá pra ver, pessoal, ó. Mas lá, ó, lá na frente já tá tudo cheio de água aqui. A entrada do Cordeiros. Entrada não. Entrada? É, uma das ruas do Cordeiros, né? Que eu quis dizer. Nossa, ali já tá bem cheio, ó. Já tá quase chegando aqui na esquina. Gente, estamos chegando agora aqui no Santa Regina. Aqui, ó, os carros aqui, ó, que o pessoal coloca aqui no alto aqui, ó. Já tiram tudo do bairro e vai trazendo aqui pra BR. E tem mais, ó. Aqui é a parte mais alta que tem, né? Então já fica aqui, ó. Cheio, mas tá igual ontem, né? Aqui pelo menos não tá. Você vê que ele não tá correndo. Não, tá parado, né? Ele tá parado. Por causa da maré. Essa é o horário de maré alta. Aí agora ele fica represado, entendeu? E agora que é o perigo.
Não, a gente vai voltar embora, ó, aqui, ó. Aqui já é mais baixo, tá vendo? Já tá chegando bem próximo da calçada já, né? É, depende de alguns pontos do rio. Ó, aqui que é mais baixo já, como tá, ó. Ó, essa parte aqui, ó, já tá mais baixa. Ela já tá quase chegando no asfalto. Mas tá bem mais baixa. Tá, mas você acha que tá mais baixa do que ontem? Tá mais alto. Mais alto, né? Esse lado aqui, ó, é a vala que tu falou? É. Ali onde tá cheio de água, ó. É, tem uma vala. Tá vendo? Essa vala que transborda e pega aqui, porque ela não consegue passar pela saída do rio. Ah. Aí lá na frente tem outra vala, que também não consegue ir pro rio. É elas que enche e transborda. Entendeu? Aqui. Os pastos já tá bem cheio de água, né? É parte baixa, não tem onde a água correr. Aí eles fica tudo, vira tipo uma lagoa. É, aí fica assim. Bom, pessoal, vou mostrar para vocês aqui a situação do nosso bairro, como que tá, tá? É, primeiramente, quero mostrar para vocês aqui o lado que vai ser... que vai abrir novos loteamentos. Olha aqui, ó. Esse aqui é o Jardim Nova América, né? Que vai abrir aqui, que eu falei para vocês no vídeo sobre o lote. Olha, gente, essa parte aqui, ó. Tá tudo inundado, ó. Praticamente virou um rio, tá? Isso aqui é tudo o local onde que tá abrindo os lotes. Então já é uma coisa já para se preocupar, né? A gente, principalmente, se a gente vir comprar alguma coisa aqui desse lado, a gente já sabe o que acontece, ó. Enche tudo. Aí para cá tem essa vala, ó. Também já tá cheia d'água. Eu tava olhando ali na rua de casa, tem alguns lugares que tá começando a dar água, porque o esgoto tá transbordando. Aqui é o pasto, também, ó, tá bem tudo cheio d'água. Vamos ali na rua, Ber? Essa daqui é a última rua do bairro Santa Regina, tá? Que é praticamente perto da nossa casa. A nossa casa é ali na rua do lado ali, ó. Mas olha como que tá aqui, ó. Nós ia tentar ir no rio, mas eu acho que a gente não vai conseguir. Vamos ver com o pai. Pronto, com a água. Já tá lambendo, ele não sai mais não. Aquela casa lá, ó. Ele nem tô falando agora. Deixa eu mostrar pra vocês. Gente, nós ia até tentar mostrar pra vocês o acesso pro rio. Mas não vai dar, né? Porque olha como que tá, ó. Essa rua ali, ela dá no rio e já tá tudo assim. Então provavelmente a tendência é pra encher mais, né? Conforme vai aumentando as maré e a água que vem escoando lá de cima. Bom, gente, então a gente tá indo embora, né? A gente ia passar no rio, mas acabamos não indo, né? Até mesmo porque não dá pra passar. E a gente tá indo pra casa. Aí conforme for acontecendo mais uma coisa, a gente vai mostrando pra vocês, certo?
Essa aqui é a nossa rua. Tá com essas pedras aqui, né? Não sei se encheu ou se não encheu, né? Na parte da manhã, eu tava dormindo, nem vi. E de certo vocês colocaram as pedras foi porque acho que deve ter dado água na rua, tá? Ó, os bueiros estão cheios d'água. Então, se chovesse hoje, já não ia ter onde escorrer essa água. Então eu acredito que lá na frente esteja também com água e aqui no fundo também está com água. Então a gente está praticamente ilhado, né? Não dá para sair de carro nem pelo fundo nem pela frente. Aí resta saber agora se o ônibus vai descer para cá. É complicado.